Quintal de Festa é o nome dado aos quintais de lavradores durante o período de 3 dias de festa em que esse quintal era cedido aos noivos. Portanto, o nome Quintal da Festa representa a festa ser especificamente a festa do casamento. Não era qualquer festa, era a festa do casamento. Quer ao nível da gastronomia, quer depois no que podem ver na casa da noiva e toda esta envolvência, dá a conhecer um pouco mais da nossa terra, como se vivia há 40, 50, 100 anos atrás e o que é que isso representava.